Ai, meu Deus. Boa noite, boa noite, boa noite, pessoal! <laughs> tá no ar aí! Estamos aqui hoje, dia 30. Eu acho que eu já estive aqui hoje. Claro que sim, eu estava de manhã. Hoje, 8 e meia da manhã, nós tivemos uma aula de língua portuguesa. Claro que tivemos. Quem acompanhou aí, ó? Quero ver que está aqui hoje de novo à noite. Então, hoje, dose dupla. Temos agora então. Uma aula voltada para o DPEM, tá? Mas eu vou repetir. Vou até colocar aqui no quadro para voltar de vez em quando, tá? Então, vou marcar aqui, ó. Hoje é dia 30 de junho. Meu Deus, gente, nós já acabamos o semestre. Foi-se o semestre. Meu Deus, ó. Português, tá? E aqui, ó, só para você ficar atento. Essa aula aqui é uma aula para o DPEM. Tá? Mas vale para PRF, vale para PF, vale para PCDF, agente ou escrivão, tá? Qualquer um dos dois. Vale para o TJ Rio de Janeiro, que também é de tal CESP, a Assembleia Legislativa do Ceará, que também é edital CESP e qualquer concurso da Banca CESP, tá? Então, qualquer prova vale, porque português é vida. Eu sempre falo isso, português é vida. Então, ó, qual, o nosso evento hoje, o nome dele é DEPEN, mas vale para tudo isso daqui, fechou? Não vale, por exemplo, eu vou trabalhar questões da Banca CESP, que é certo e errado, então você vai ter aqui, é, questões com estilo da banca, tá? PCDF, tal, tá? PC Paraná, PM Paraná, nós temos daí os assuntos são parecidos, mas o estilo das questões elas são outras, tá? São um pouquinho diferente. Tudo bem? Então tá aqui, ó. Quem quiser acompanhar, tudo isso aqui tá valendo, tá? Então a aula é para todo mundo. E eu vou aproveitar aqui deixar meu Instagram, né? Já vou deixar aqui para vocês, ó. Sigam-me lá no Instagram. Giancarla bombonato. Giancarla bombonato. Tudo junto, tá? Tudo. Eu tenho o meu canal do Telegram também, tá? Lá eu posto geralmente material das aulas. Eu posto é, vários conteúdos, assuntos, exercícios. Eu vou. Material de aula eu sempre coloco no Telegram, tá? Que daí lá ele tem PDF, então, ó. Meu, Para você ir ao meu Telegram, você vai lá no Instagram, nos meus destaques, tá? No perfil. Eu aprendi a fazer isso, eu não sabia como é que fazia isso. Você coloca nos destaques. Então você vai lá e clica, tunk, lá e vai para o Telegram, tá? Então tá aqui, ó. E vale isso aqui. Fechou? Muito bem? Então tá. Agora, falando um pouquinho então da prova. O que, que você tem que cuidar então? Ó. Português vai vale até para tomar café, gente. Para para tudo, para tudo. Português é vida. Vocês não têm noção do quanto o português é importante. Com certeza, beleza? A aula, a gente, a aula será até as 9 horas, mas a aula é completa, tá? Eu vou dar a aula certinha, fechadinha, da agora até às 21, tá? Então a gente vai ter a aula completa. O material já está ali, ó, a nossa Ana Clara, monitora Ana Clara. Beijo para você, tá? Ana Clara já colocou o link do material. No meu Instagram também tem o link do material, quer dizer, tem o PDF lá, mas você baixa também lá no meu Telegram. Então tá lá, tá? Tem que estar tá ali. Então, e a Ana Clara postou pra gente ali. Fechou? Então olha só! E aproveite, né? Quem não, não tem ainda, não tá inscrito no canal do Alfacom, inscreva-se no canal do Alfacom do YouTube e, mar... e se aperte aquele sininho bem bonitinho que tem lá no canto direito, assim. E daí você fica sabendo quando começam as aulas, né? Não perde nada, fica aí aproveitando tudo, conteúdo para você. Beleza? Fechou? É, deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui. Beijo para vocês. Deixa eu ver. Isso aí, Ezequiel. Sempre quando tem minha aula, eu coloco no Telegram o material do PDF, tá? Geralmente um dia antes, por exemplo, o material, como eu tinha aulas de manhã e à noite, ontem à noite eu postei material da manhã. E hoje de meio-dia é o material da noite, tá? Então você vai estar bem bonitinho com data ali, bem bonitinho, tá? Então, gente, ó, deixa eu ver quem tá aqui. É, já tá no Telegram, tá? Já está lá no Telegram, sim, já está material desde hoje, meio-dia, <laughs> tá? Ó, Letícia, Amanda, Lilmara, Ezequiel, Franciélio, Luciano, Cachoeirense, concurseiro, tá? Se coloca uns nomes aqui que eu vou repetir, né? Mas fica estranho. Ninguém se chama, alguém se chama Cachoeirense com curseiro? Acho que não. Aline Souza, Victoria, Dede. Dede. Dede DT, Amanda Douglas, jovem empreendedor. <laughs> jovem empreendedor. Tá, Regina Eduardo, de novo. Beijo, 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 beijo a vocês. Acompanhando Wesley, Alan, Vitória, Maria, Fátima, todo mundo, ó que tá acompanhando. Beijo para vocês. Beijo, beijo, beijo. Gilberto, Luciano, Wellington Victor, Charles, Elder, todo mundo acompanhando aí, ó. Então, vamos que vamos aí, ó. Quero muito like, tá? Eu acho que tem pouco like ali. Telegram não é, não precisa nem pagar, gente, nada, é só você. Você vai baixar o aplicativo Telegram no seu celular, que é bem rapidinho, bem fácil, tá? Não vou ensinar agora, mas é faz isso, mas você vai lá, baixa o Telegram no seu celular. Aí você procura, procura lá. No meu Instagram tem o um link, daí ele vai direcionar para o link e você vai lá e só entra. Só. Não precisa fazer cadastro, não precisa fazer nada. É só você entrar e daí pegar o material. Fechou? Não precisa nem colocar cadastro. É bem fácil. É mais uma tecnologia que a gente tem que aprender a usar, né? Porque a gente sabe que as ferramentas têm que ser a nosso favor, não contra, tá? Eu relutei um pouquinho com o Telegram, mas aprendi a usar. Né? No começo eu nunca sabia muito bem como é que eu usava, mas a gente aprende, tá? A gente vai aprendendo, fechou? Então, gente, ó. É, que dança análise! Eu quero pegar quem é que falou que eu ia dançar, gente. Ó, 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 vou matar vocês, tá? Gente, eu sair da aula, eu olha, não vou nem falar nada, tá? Deixa eu dançar aqui. Vocês não, nunca mais assistem minha aula. Não, tá? Eu gosto de dar aula, eu só vou dando aula. Agora, dançar, gente, ó, é um zero, não danço, tá? Não danço. Bom, então, gente, ó, beijo, beijo, beijo a vocês. E eu trouxe hoje o seguinte, tá? Eu vou fazer como eu fiz pela manhã. Pela manhã, quem acompanhou o evento, eu trabalhei questões por prova. Então, eu vou fazer isso agora de novo, tá? E eu vou dar uma dica que eu dei pela manhã e eu vou dar dica para vocês agora. Porque assim, o Arruda falou, o Arruda, o Arruda, vocês não perdem, tá? Não perdem por esperar uma aula que eu vou dar de matemática. Eu vou entrar surpresa na aula dele e eu vou dar uma aula de matemática no lugar dele. Vocês vão achar assim, e Arruda? Vai, suma, suma, suma. Ele está se achando, o, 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 ele fala de adverbio, decorou os adverbios ali, ele decorou. Decorou os cinco seis verbos, decorou umas de ortografia, ele está se achando o português. Você vai ver a ruda, ó, ó, ó. Cuida, te tá? E é ínclise, né? Vírgula ruda, porque é um vocativo. Ó, tô de olho em você. É assim: o que a gente vai, vai cuidar agora aqui? Ó, nós temos duas formas da português que são muito, muito, muito proveitosas, tá? Não é uma melhor do que a outra, são duas formas diferentes, mas muito legais para você estudar. Que é assim, ó. Você, quando vai estudar para fixar conteúdo mesmo, tá? Fixar conteúdo, entender o português como um todo, fazer uma leitura de todo o português, dominar os conceitos, você tem que partir da teoria e daí resolver questões por assunto, tá? E eu esqueci de trazer o meu livro novo. É, chegou, ele che, na hora de ontem chegou uma caixa lá em casa enorme com os meus livros novos: o de português e o de redação. E eu agora que eu me lembrei que eu esqueci. Eu me lembrei que eu esqueci de trazer, eu ia trazer pra mostrar pra vocês. Ferrou, né? Acho que não tem aqui ainda. Tá, eu vou trazer em outro evento. Ó, teoria mais questões por assunto. Daí sim é muito bom, Tá? Tá, vamos lá, por exemplo, vou estudar agora verbos. Tá, estudei verbo, beleza. Agora tem que fazer o que? Questão. Pra entender o conteúdo. Aí você pode fazer questão certo e errado, questão de múltipla escolha, não importa, tá? Pra você aprender bem o conteúdo, você tem que fazer o que? Teoria e fazer muita questão. para você fixar bem o conteúdo, tá? Eu ia mostrar meu livro de questões combinadas, que tá lindo, tá? É, são 1853 questões comentadas. Tá no meu Instagram lá para vocês. Eu, ele, eu reorganizei o livro, tá? Algumas questões eu tirei que estavam muito antigas. Acrescentei outras e reorganizei as questões, estão todas por assunto. Inclusive tá assim, ó. Por exemplo, morfologia. Daí tem artigo, substantivo, tudo por bem divididinho. E olha que legal! Assim, ó, você tem a primeira parte, somente as questões, sem gabarito, sem nada. Depois, a segunda parte, as questões todas comentadas. Então, tá bem legal, tá? E no final do material, tem uma sessão só com simulados e uma sessão com resumos de gramática. Tá, ó, filé, tá lindo, tá? Com carinho mesmo. Mas eu vou trazer um outro evento aqui, mas no meu Instagram lá você encontra o meu livro, tá? É um livro de questões comentadas aqui, ó. É o livro 1853 questões comentadas, tá? Então, ó, esse aqui bem legal, eu indico porque eu que fiz, né? Então eu sei como é que o livro foi feito. Por isso então eu vou indicar porque eu fiz, né? Então até aqui, ó. E ele é por assunto, tá? Ó, esse livro aqui, ele é por assunto. Tá bem legal e tá dividido, tá? Uma sessão só questões, outra sessão somente, daí as questões com conteúdo. Então dá pra você treinar bastante. Tá. Então você fala assim, ó, você tá estudando. Vou estudar teoria e questões por assunto. Isso é muito bom. Aí você também tem que fazer o outro lado da história. Quando você, por ah, exemplo, já sei qual é minha banca. Já sei qual a banca do meu concurso. Abri o um edital. Então, o que você tem que fazer? Aí, você vai fazer agora questões por prova, tá? E das questões por prova, aí você vai para a teoria, tá? Vou até colocar uma flechinha também aqui, ó. Então, você faz duas coisas. Você, você vai estudar da teoria e da teoria ir para as questões por assunto para fixar a teoria. Aí vale fazer questão de qualquer estilo. E quando vai dar para direcionar para a banca, aí você faz questões por prova, e daí, quando você fizer uma questão assim, essa questão eu não entendi muito bem, não. Uh -uh. Aí você vai fazer o quê? Vai pra teoria, tá? Então os dois são válidos. Qual que é mais importante? Os dois, tá? As duas formas aqui são válidas, são muito positivas, otimiza bastante o estudo, ajuda você a direcionar um pouquinho o seu estudo, tá? Então, os dois, os dois aqui são excelentes, você pode fazer os dois aqui, tá? Quando é edital aberto, lógico, aí você tem que dar ênfase para as questões da banca, com certeza, tá? Mas, ó, muito bom fazer isso, os dois métodos são importantíssimos, fechou? Até para você fazer assim, ó, por pró, para você entender como é que a prova se organiza, né? A dinâmica dela, para você verificar que não há somente questões difíceis, tem um nível de equilíbrio ali entre as questões, então fica bem legal assim, fechou? Vem comigo então, olha só. A gente vai começar aqui com o seguinte. Então a gente tem aqui, ó, deixa eu explicar para. Mas eu não acho! Olha isso daqui! Esse menino! Por isso que o nome dele é Mateus, tá? Olha o que o Mateus, né? O nome do meu filho mais velho é Mateus, tá? E o Mateus aqui, que é o nosso queridíssimo câmera, olha o que ele trouxe aqui. tá Olha que lindo! Olha aqui, <laughs> câmera. Carlitos, coloca aqui, ó. Olha que lindo! Olha só. Ó, só para você entender aqui, ó. Vou mostrar para vocês. Olha que maravilha. Muito bem, muito bem. Deixa eu ver a pergunta aqui. Praticar leitura de todos os brasileiros? Machado de Assis, Aquel de Queiroz, Guimarães, Rosa, é excelente. Mas pode ler à vontade, tá? Para as provas, ó. Clarice Lispector, deixa eu pegar o sumário primeiro, peraí. Clarice Lispector, excelente. Pode ler que a banca coloca direto questões, tá? Juazeiro do Norte, Ceará, beijo, alô galera. Ó, só pra você entender aqui, ó. Sumário, eu vou ler aqui, ó. Primeiro tem as questões, só as questões, tá? Bonitinha. E depois os comentários. Deixa eu pegar pra você olhar primeiro, mais fácil, né? Peraí, vamos pegar uma aqui. Ó, ó olha aqui, olha aqui agora sim você se vai dar para olhar muito bem tá vendo aqui ó são as questões sem comentário nenhum tá vendo olha só que chique eu estou tortando assim ah bom assim fica melhor né ó tá vendo é só questão sem comentário nada só questão seca para quê para você resolver tá agora eu vou lá naquela parte que tem o comentário aí lá para frente depois que passam lá todas as questões aí você vai ter o quê? espera aí espera aí espera aí Aí tem os comentários. Deixa eu pegar a mesma questão até, tá? Aí você tem os comentários. Ó. Aqui. Tá vendo? Ó, vem para cá. Assim. <laughs> assim. Ó. Aí você tem a questão bonitinha lá, ó. Assim, ó. Tá vendo? Questão 23. Aí, Gabarito e comentário. Beleza? É já acontece. Então, você vai ter uma parte só com as questões, depois só com os comentários. Fica bem legal. E tem também as, todas a parte, a parte de simulados. E no finalzinho aqui, ó, olha que lindo, tá? Ó, você tem um anexo aqui com dicas de língua portuguesa, tá? Ó, esse anexo aqui, o que, que ele é? Deixa eu botar deixar aí, Carlitos, que eu vou passar aqui, ó. Eu tô olhando. Ó, todos os assuntos aqui tem um sumário. Vou passar direto, assim, ó. Aí você tem um monte de dicas, ó, tá? Por exemplo. É, Numeral, artigo, um monte de dicas pra você, assim, no finalzinho, assim, ó. Tem um monte de resuminhos, tá? Ó, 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 resuminhos, todos língua portuguesa. Fechou? Muito lindo, muito lindo, muito lindo, tá? E aqui, olha só, olha este livro, que xodó, tá? Esse daqui é meu livro de redação de a, a Z. E aqui, ó, só pra você ficar agora, por exemplo, tem esse tópico aqui, ó, esse, esse capítulo: Paralelismo Sintático e Semântico. Muito bem. Aí no final de cada capítulo, olha só o que você tem. Você tem uma proposta de redação, você tem uma explicação, tem o um esqueletinho pronto e tem uma redação pronta. Ó, olha, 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 tem uma sugestão, uma redação pronta. E depois bem certinha daquele tema. Então você vai ter em cada capítulo uma redação, uma proposta comentada. E uma redação prontinha. <laughs> tá muito legal também. Com toda a parte de conteúdo, teoria. Tem esqueletinho? Tem esqueleto de redação. Tem um monte aqui, tá? Ó, para você não ficar na mão. Ele é bem legal, todo bonitinho, reorganizado. Organizado. Ó, tá lindo, tá? Tá show de bola. Perfeito? Muito bem. Eu vou deixá-los aqui para eles ficarem me olhando. Você fica aí, esse aqui é muito grandão, ó. Esse aqui é grandão. Ele cai. Não caia, fica aí, tá? Ó, meus filhotinhos aqui. E agora a gente vai trabalhar um pouquinho. Eu vou começar com vocês. Ó, o material de hoje tá lá. Tá lá, ó. Tá lá o material. E eu vou começar com vocês agora em relação à leitura. Que já gente vai fazer o seguinte: eu vou fazer todo o processo de fazer a prova, de ler o texto. Da leitura a gente vai fazer as questões. O que eu quero que você entenda aqui? A leitura de um texto, tá? Quando eu falo de. Gente, eu vou sortear. Hoje não porque eu me peguei de surpresa, mas pode deixar, tá? Que a gente vai sim, eu vou fazer um evento ainda e eu vou sortear para vocês com certeza, tá? Tá? Não se preocupe, eu vou sim, porque a, a hora da ó, a hora da estrela Callisto Inspector, maravilhoso esse texto, pode ler cai direto nas provas, tá? Machado de Assis, os contos de Machado de Assis. Teoria do medalhão, a cartomante, ó, mas tudo isso aqui, tá? Tudo isso cai. Então, veja o seguinte: agora eu vou ler com vocês a parte básica da prova. É assim. Quando eu trabalho com a compreensão, então, ó, como é que a gente faz a leitura de um texto, tá? Porque o que acontece? Não é eu pegar, ah, eu vou ler hoje um livro. Você vai lá e lê o um livro. Bem inocente, tá? Para concurso você não lê bem inocente. Você faz o quê? Você tem que ler os, o texto pensando na intenção do autor. Então não é só você, ai que li! ah beleza. Não. Tem que ler pensando assim. Qual é o objetivo do meu texto? Então a leitura ela tem que ser manter direcionada. Então você vai fazer assim, ó. A sua intenção principal é sempre identificar aqui, ó, a ideia central do texto, tá? A ideia central. E desta ideia central, nós temos aqui as ideias secundárias, tá, ó, Da ideia central, nós temos as ideias secundárias, tá? E tudo num texto, tudo num texto é vai e volta. Então, por exemplo, ó, quando você vai fazer a leitura, você vai pegar uma frase, relaciona com a anterior, a mesma coisa no texto tudo é um vai e vem tá vocês tem tem que fazer essa retomada para poder entender o que é que o texto tem de informação então vai o seguinte para a gente vai entender como isso acontece não são com arame são encadernados não uh -uh. eles são assim ó. mas eles são bem é muito bons tá mas eles não são encadernados não eles são só assim tá essa é a forma de, de de edição deles ali bom Vamos fazer o seguinte, pra gente começar, tem que ler o texto com maldade. Isso aí, não é texto assim, inocente. Ai, vou ler o texto. Não, vai ter que ler o texto com cara brava, tá? Vamos lá. Vamos então agora. peraí, aí, deixa eu colocar aqui. Vamos agora, então, aqui na tela. Estamos na tela, tá? Então, por exemplo, a gente tem um texto aqui primeiro. Esse texto, ó, você tem que pegar o material, tá? Então você não vai conseguir acompanhar. Esse texto primeiro aqui. O que, é que você vai entender dele? Ele tem esse textinho aqui bonitinho. Aí ele começa com esse parágrafo aqui. Daí tem mais um parágrafo, tá? Ó, João Ubaldo Ribeiro, tá? Ui, João Ubaldo Ribeiro. Pede pra a caneta. Cadê a caneta? Cadê? Peraí. Ixi. Ele não quer vir. Ué? Peraí, gente, peraí. Ó. Ele não tinha que vir aqui? Hum, pera aí, gente. A gente tá vendo... Pera, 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 pera. Pera aí que ele só vai arrumar o nosso... A minha canetinha aqui que ela está... Ela tá com gripe. Não é coronavírus, tá? <laughs> não. Ué, hoje de manhã normal. Que estranho. Né? Ó, tinha que aparecer aqui, né? Peraí, gente, calma. Calma, calma, já vai dar certo. Hum. Tá, tá na tela ou tá comigo agora? Ah, peraí, gente. Calma que a gente tá só arrumando aqui a, a, a é. nossa canetinha. Que ela está. Sei lá, ela deve estar tá com. Opa, agora. De... Aí, isso é que eu tava procurando. Muito bem, Carle. Ai, ah, esse menino é o fenômeno! Ai, ah, agora sim! Ah, estão achando o quê? Aí, ah, então, já vai fazer o seguinte: a gente tem esse texto de apoio aqui e daí temos as perguntas, tá? Então, eu trouxe hoje três textos para gente poder trabalhar isso, entender como é que a gente organiza uma leitura. Então, esse texto tem o quê? Dois parágrafos, tá? Ó, João Baldo Ribeiro, tá? Também é o outro autor, também cobrado. Pode ler sem dó, tá? Então, vamos lá. Tá assim, ó. Começando do começo. As traduções são muito mais complexas do que se imagina. Ó, geralmente o começo do texto, a primeira frase, ela tem uma, um fator importante, ó. Então ele já fala o que? Das traduções, e ele já dá pra você um indício de que elas são muito mais complexas do que se imagina. Não me refiro, opa, não me refiro. Marque aqui ó, que você tem aqui ó a primeira pessoa, tá? Opa, então quer dizer que eu tenho um texto que tem a presença de primeira pessoa, que é o eu, tá? Ó, quando eu coloco não me refiro, é eu não me refiro. a locuções, expressões idiomáticas, gírias, flexões verbais, declinações e coisas assim. não se refere a isso. Isso pode ser resolvido de uma maneira ou de outra. Se bem que muitas vezes a custa de intenso sofrimento para o tradutor. Tá, então, ó. Esse, essa ideia do complexo aqui, ó, não é por conta disso. Agora, refiro-me à impossibilidade de encontrar equivalências entre palavras aparentemente sinônimas, unívocas e univalentes. Olha só o que ele fala aqui. Então, essa complexidade se dá por conta disso daqui, ó. Tá vendo? Ó, o nosso vai e vem o texto. Então, essa parte aqui, ó, tem relação direta com isso daqui, ó. Então, quer dizer, que esse complexo diz, diz respeito a essa, essa, essa ideia aqui. Por exemplo, agora ele vai dar um exemplo para você, né? Dessas, dificu dessa dificuldade de encontrar equivalência. Um alemão que saiba português responderá sem hesitação que a palavra da língua portuguesa amanhã quer dizer morgen. Mas, não sei se pronuncia, tá? Se não for, tudo bem. Eu não sei falar alemão. Mas. Coitado do alemão que vai. Então vamos lá. Ó. Quando um alemão que sai é português, beleza, amanhã é isso, fechou. Ele é o estudante aqui, tá? Então aqui é o estudante. Veja aqui, ó. Então ele é só um estudante, alguém que leu isso aqui. Mas, opa, o Mas é um contraponto. Cuidado que o Mas coloca uma, é uma adversativa. Coitado do alemão que vá para o Brasil, acreditando que quando um brasileiro diz amanhã. Está realmente querendo dizer Morgan. Raramente está. Como assim? Agora ele vai explicar, ó. Ó, ele fez uma informação aqui. Agora, esta aqui, ó, amanhã, uma palavra riquíssima e tenho certeza de que se o grande Duque Duden fosse brasileiro, pelo menos um volume teria de ser dedicado a ela e a outras que partilham a mesma condição. Então, ó. Coitado do alemão, raramente está. Aí ele, ó, aí ele vem explicando isso aqui, ó. Amanhã, palavra riquíssima. Ou seja, não é tão simples assim. Muito bem. Aí, veja que tudo isso aqui ó é um exemplo que justifica o que? A complexidade em relação às traduções. Continuando. Amanhã significa, entre outras coisas, nunca. Talvez vou pensar, vou desaparecer, procure outro, não quero. No próximo ano, assim que eu precisar. Um dia destes, vamos mudar de assunto, etc. E em casos excepcionalíssimos, amanhã mesmo. Qualquer estranho. Então, ele fala aqui, né? Ele agora ele dá aqui, ó, quais são os diversos significados, então, é, da palavra amanhã. Muito bem. Todos, claro, contextuais, tudo depende do quê? Do contexto. Qualquer estrangeiro que tenha vivido no Brasil sabe que são necessários anos de treinamento para distinguir qual o sentido pretendido pelo interlocutor brasileiro quando ele responde com a habitual cordialidade que fará tal ou qual coisa amanhã, tá? Então ele fala aqui, ó. Qualquer estrangeiro tem que pensar assim. O caso alemão é seguramente o mais grave. Não disponho de estatísticas confiáveis, mas tenho certeza de que nove em cada dez alemães que procuram ajuda médica no Brasil o fazem por causa de amanhãs causais que os levam, no mínimo, a um colapso nervoso, para grande espanto de seus amigos brasileiros. Claro que ele está fazendo o que? aqui é uma opinião pessoal, ó, não dispõe de dicas confiáveis. Então, isso aqui é uma opinião dele. Tudo bem. Então, veja aqui: a base do texto inteiro. Ó, vou voltar aqui. No início, ele fala assim: ó, as traduções são muito mais complexas. Tá? refire me à impossibilidade de encontrar equivalência entre palavras, sinônimas. Tarará. Essa aqui é a ideia central: ó. essa frase inicial aqui. Tá? Opa, aqui não. E essa frase aqui, ó, é a nossa ideia central, tá? Então, a ideia central do texto, a ideia central dele, é o que está nesta parte aqui e nesta parte aqui. Essa é a ideia central. O restante são o quê? Exemplos. Da ideia central, você tem as ideias secundárias. E essas ideias secundárias servem apenas para mostrar como é que acontece isso. E veja que as ideias secundárias são pautadas em quê? Em exemplos, né? Ó, todas elas são pautadas em exemplos. Pronto. Então, essa é a minha base aqui. Muito bem. Então, vamos para a pergunta agora. Pergunta número 1. Um. Opa, 1. Um. O último período do texto poderia ser reescrito com coerência e correção gramatical. Opa, cuidado. O último período do texto poderia ser reescrito com. Coerência é o meu comando 1 um, e correção gramatical o meu comando 2. então ele te dá aqui quando você tiver um, um tipo de comando que tenha uma reescrita e fale assim correção gramatical e mais alguma coisa primeira coisa que você vai fazer é olhar a gramática tá Aí sim primeira coisa verifica a gramática tá daí na segunda os outros elementos. Mas primeira coisa que você olha é a gramática. E outra, coerência aqui, ó. Coerência não é sentido, tá? Coerência é lógica, não é sentido do texto. É para não confundir aqui. Vamos lá. Não disponho de estatísticas confiáveis, mas estou certo que nove em cada dez alemães que procuram ajuda médica no Brasil, para grande surpresa dos amigos brasileiros. O, faz, o fazem por causa de amanhãs, amanhãs causais que lhes levam, no mínimo, um colapso nervoso. Opa, calma lá, ó. Quem leva, leva alguém a algum lugar, ó. É levar alguém, essa é a rede do verbo, ó. Opa, levar alguém, levar alguém a algum lugar. Tá? Ou alguma coisa tá ou algo. Essa é a minha leitura aqui. Então, veja, levam quem? Eles. Que são, então, ó, os alemães. Então, é que os levam, no mínimo, opa, a um colapso nervoso. Então, na gramática, já não deu certo aqui, ó. Correção gramatical já não foi mantida. Então, quer dizer que de cara a questão fica errada, beleza. Em relação ao sentido, ah, claro, tem mais um assim, pedacinho aqui, ó. Não dispõe, vou voltar aqui no texto, pra gente perceber então que é o último período do texto, tá? Tá assim, ó. Não disponho de estadísticas confiáveis, mas tenho certeza de que, você vai ver que lá faltou o D ali, ó, já vou colocar de novo. Nove em cada dez alemães que procuram ajuda médica no Brasil, o fazem por causa de amanhãs causais que os levam no mínimo a um colapso nervoso. Então, ó, a banca trocou isso aqui, não pode, tirou esse A e não pode, ou faltou o D que tinha podia tirar tirado lá. Então, veja que nesse caso aqui, ó, voltando, estou certo de que nove em cada dez alemães que procuram da médica para grandes empresas seus amigos brasileiros o faz por causa de amanhãs causais que os levam no mínimo a um colapso nervoso. Até o resto do sentido da coerência tem lógica. O que é coerência? A frase tem lógica, tá? Não tá contradição, não. Mas a gramática não se mantém. Então, aqui, ó, cuidado, errada a questão, tá? Cuidado muito com isso aqui, ó. Vem comigo. É uma coisa básica, mas você não pode esquecer nunca isso, tá? Por quê? Quando a gente trabalha com emprego de pronomes, cuidado bem grande aqui, ó, em relação aos complementos verbais, tá? Por quê? Nós temos dois tipos de complementos verbais. O ob objeto direto e o objeto indireto. Então, marque lá com os pronomes que vão mais aparecer nas provas, tá? O, os, a ou as, eles são pronomes de que são função de objeto direto. E o lhe, função de objeto indireto. Então, não tem como eu usar, por exemplo, o o ou a ou os as no lugar do lhe ou vice-versa. Não tem como trocar, tá? Eles são bem, bem difíceis. Eu não, tenho, eu não consigo misturar isso daqui. Ou é uma coisa ou é outra, tá? Existem os pronomes que podem mudar de acordo com o verbo, mas aqui não, aqui é bem restrito. Por exemplo, vou pegar essa frase para você aqui, ó. É. Ele. Me. Opa. Ele me encontrou hoje, tá? E. Ele. Me entregou isso hoje, tá? O que acontece aqui, ó? Quem encontra, encontra alguém. Algo alguém. Então, quem encontrou quem? Encontrou eu. Como o verbo é VTD, esse me é objeto direto. Ele me entregou isso hoje. Quem entrega, entrega algo a alguém. Então, ele entregou alguma coisa a mim. Então, esse me é um objeto indireto. E esse verbo aqui, ó, é vtdi. Então, veja que a função do me pode ser tanto uma quanto a outra. Depende do verbo a que ele está ligado. Já esses daqui, ó, não tem jeito. É fixo daqui. Tá? E a questão traz essa parte aí e trocar o os por les. Não tem como, de jeito nenhum, tá? Só se houver um verbo que admita. Alguns verbos têm aquela ideia de termos. É, ele pode variar de um para o outro, tá? Mas pense assim: a maioria deles não aceita isso aqui, não. A grande maioria é assim, ó. Ou é uma coisa ou é outra. Fechou? Muito bem. Continuando agora, vamos para a segunda questão. Aí temos o seguinte, ó. Temos um inférice. Opa! Marque lá, ó. O inférice se é uma dedução e o inférice se é uma dedução possível. Então, cuidado, tá? Ó. Dedução possível. O que, que é uma dedução possível? Primeiro eu vou ler aqui, depois vou explicar para vocês melhor. Infere-se da leitura do texto. Então, é o texto o que todo. Cuidado! Ó, o comando é grande, então você vai ler o texto todo, não é só um pedaço dele, é todo ele. Que os brasileiros, na maioria das vezes, usam a palavra amanhã em sentido metafórico e os alemães em sentido literal. Infere é uma dedução possível. Então, para os brasileiros, ó, para os brasileiros, eles usam a palavra amanhã com sentido metafórico, tá? Como se fosse uma metáfora. E para os alemães é como se fosse sentido literal, tá? Então, veja aqui, ó, Sentido metafórico, metafórico sentido literal. O que quer dizer isso? Metafórico, que é um sentido que ele é construído a partir de um contexto, um significado contextual, tá? Que você vai entender por conta de um contexto. Literal é um sentido já previsto, por exemplo, em dicionário o então, sentido real mesmo da palavra, tá? sentido real da palavra, isso aí, isso é sentido literal em relação ao dicionário, tá? então eu já sei isso daqui e eu tenho infere-se. só assim, mas tá, mas lá no texto não tem a palavra metafórico, para mim aqui, ó. quando eu falo infere-se, é assim. geralmente é, as questões são bem variadas, porque é bom que a gente trabalhe sempre por, por, pela banca e trabalhe várias questões também, porque assim a banca, ela coloca infere se, ela fala que é uma dedução possível dentro dos limites do texto. Às vezes é uma dedução que você não consegue comprovar 100%, tá? Não dá pra você comprovar, mas dá para eu chegar a essa conclusão, mesmo sem saber se é certo ou se não é certo. Dá então, um é bem fácil, tá? Pra você entender o que é fere se e de depreende-se. Por exemplo, sabe que nós temos aí previsão do tempo, tá? Beleza. Aí tá assim, ó. Previsão do tempo, amanhã é para chover até 100 milímetros, tá? Aí chovem 2 milímetros, beleza, choveu, 2 e até 100, tá? Choveu um pouquinho, mas choveu. Então, a dedução que eles fizeram é assim, ó, pelo que a gente viu no mapa, pelas condições climáticas e tal, pode chover amanhã, pode ser que não chova, mas é uma dedução possível, pelo que a gente está vendo agora, tá? Pode ser que amanhã não caia um pingo d'água, mas pelo que a gente viu agora, a dedução é possível, tá? Igual aqui em Cascavel, Cascavel é assim: você está aqui, tem um sol maravilhoso, tá? Daí você, aí eu ando a aula aqui, de repente, porque aqui não tem janela, né? Tudo fechado aqui, a gente não tem janela. Aí você está aqui em Cascavel é assim: você está aqui, tem um sol lindo. Aí dez minutos depois começa a vir um vento e uma nuvem preta assim. A nuvem preta, a nuvem preta e você olha, daí que vem, aí escurece, ah, aquela ventania, vai chover, vai chover. Dá aquela ventania de levantar até a alma, dez minutos depois sai o sol e não chove. Aí você olha assim, vai chover, não chove. Pelo clima que estava aquela nuvem preta carregada, aquela ventania, vai chover e não chove. Então a minha indução não foi precisa, não foi certa depois, mas na hora ela estava coerente. Isso é inferência, tá? Dedução possível que você faz. Às vezes não é 100% certa, mas pelo que você tem na sua mão ali, que é o texto de apoio, dá para eu chegar a esta conclusão. É isso que você tem que pensar. Beleza? Então vamos lá. Pelo texto. Voltando à tela agora. Posso deduzir que os brasileiros, na maioria das vezes,. Usam a palavra amanhã em sentido metafórico e os alemães em sentido literal. E isso é da leitura do texto, ó. Não é o que você acha, nada. É o que o texto permite que você deduza. Então, voltando aqui ao texto, então. Olha só. No começo, ele fala que as traduções são complexas por conta da impossibilidade de equivalência entre palavras. Aí ele dá um exemplo da palavra amanhã. E compara o alemão com o português. Aí ele fala que olha aqui: coitado do alemão que vá para o Brasil, acreditando que quando um brasileiro diz amanhã está realmente dizendo isso. Raramente está. Amanhã é a palavra riquíssima. Aí na, no seguinte ele fala assim: ó, significa entre outras coisas: isso, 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 isso. Ou seja, tem vários sentidos. Aí no final ele fala assim: ó, que aqui ó, o caso alemão é seguramente o mais grave, porque para o porto o brasileiro amanhã pode ter vários significados, para os alemães amanhã é amanhã, tá? Vai para a questão então: posso deduzir que os brasileiros fazem isso? Sim, então a questão fica certinha para mim aqui, entenda essa base, tá? O que acontece? Quando a gente trabalha com as questões que envolvem inferência, cuidado muito com isso, tá? Por quê? Se a gente não consegue entender o comando da questão, você vai ler, ler, ler o texto e você nunca vai entender. Por que, que eu não aprendo isso? Então, aqui é assim: o texto, não importa o que você pense, aí ah, eu acho que isso não é verdade, não importa, não sei o que é isso, não entendi nada, não sei. Não importa o que você pensa, nada. Pelo texto. Dá para perceber, você pode até não concordar, eu não concordo com isso, não, acho que não, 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 não importa. Você não manda nada, na hora da prova você não faz nada, você só com, só obedece. Então você olha assim, pelo texto, o texto fala que o brasileiro usa o amanhã com um monte de significados e o alemão usa com palavra restrita, amanhã é amanhã, aí entra em colapso. Então, é essa leitura que o texto faz que você, fa, que você permite que você entenda. Se você concorda ou não, se você acha que isso não importa, o que importa é o que o texto permite que você entenda. E as inferências, as deduções, pode ser até que não seja verdade isso. Mas, nesse caso, a gente tem que olhar esse tipo de construção aqui, tá? Então, cuidado. O que vai mudar muito aqui é esse, esse, você entendeu, o comando que a banca traz. Por isso que é legal, vem comigo, ó. Quem, quem chegou agora há pouco tempo fazer teoria questões por assunto, questões por prova e para teoria, tá? Para você dominar o quê? Quando você faz por prova, você domina o estilo da banca, tá? isso daqui, ó, vou te falar uma coisa: dominar o estilo da banca é muito importante. Entender como a banca se organiza, tá? Então é legal que você faça também por prova. Fechou? Muito bem, muito bem, muito bem. Deixa eu ver aqui. Se tem uma pergunta aqui. Peraí, peraí. Deixa eu ver se tem uma pergunta aqui. Eu gostaria que você também ensinasse os nomes neutros, temos que incluir as pessoas trans? Olha, gente, para a troca de português não caiu ainda, não. Então, acho que a gente dá uma segurada aí. A gente vai esperar para estudar isso quando cair alguma prova, tá? Por quê? A gente não pode ficar adivinhando que vai cair, deixa sair edital, se isso cair no edital, beleza, se não, não, tá? Até porque a gramática ainda é gramática, ela não tem essas mudanças, tá? O que a gente tem é um uso da fala, é oralidade, então na oralidade a gente tem isso, na fala, no, na, nas convenções sociais. Mas na gramática, pronome ainda é pronome que a gente vem aprendendo. E a banca vai cobrar o que está na gramática, tá? Então, a gente ainda espera para ver se vai acontecer alguma coisa ou não. Senão, a gente faz o quê? A gente acaba sendo uma coisa que nunca vai cair, tá? E não dá para cair agora se não, se não está, é, por exemplo, já caiu em provas. tem que olhar muito isso, fechou? Muito bem aqui. Então, olha só. Espera é, aí, deixa eu a pergunta aqui. Hum... Uhum. Professor, na primeira questão, o o após a vírgula tá certo? Pera aí, vamos olhar então a primeira questão. Vamos comigo a primeira questão. Pera aí. Ah, que boa pergunta. Ó, vamos olhar aqui para você, ó. Tá assim. Vou lá na primeira questão de novo. Boa pergunta, mas é, Uia, Deus. Ai, que que eu fiz aqui? Peraí. aí. Pera aí. Aqui. Ó. Nessa primeira questão tá assim, ó. É, mas estou certo que novem na procura da médica, ó, que procuram ajuda médica no Brasil, esta vírgula aqui é companheirinha desta. Ou fazem, tá certo, tá? Por quê? É, esse aqui é um termo intercalado, então é como se ele não existisse. Faz de, faça de conta que para colocação pronominal isso aqui não existe. Então tá certo, ó. Que procuram ajuda médica ou fazem por isso. Tá? Então tá certo sim. Quando você tem é termo intercalado, para colocação pronominal, você faça de conta que ele não existe. Muito bem. Então já vimos que a dois realmente está ok. 3, depreende-se. Ó, temos um depreende-se aqui. Depreende-se é a mesma coisa que infere-se. Depreende-se é a mesma coisa que infere-se. Mesma coisa. Infere-se de novo, ó, da leitura do texto, tá? Então é o texto todo, não é só um pedaço, só um fragmento. Que, apesar de não se basear em estatísticas, o autor constrói sua argumentação com dados advindos do sistema de saúde brasileiro. Então, ó. Apesar de não se basear em estatísticas, o autor constrói sua argumentação com dados advindos do sistema de saúde brasileiro. Vamos lá. Já ficou estranho saúde brasileiro aqui? Vou voltar o texto, então. Tá? Assim, ó. Ele fala para gente: as traduções são mais complexas, tudo mais. Aí ele explica aqui por que, dá um exemplo aqui em relação à palavra amanhã, né, que tá aqui, ó, amanhã. Aí ele continua aqui depois falando do amanhã, depois fala dos vários significados que ele possui, é, fala em relação à ideia de que é, o estrangeiro vem aqui, não sei o que. No final ele só fala assim, ó, não disponho de estatísticas confiáveis. Mas tenho certeza de que nove em cada 10 alemães que procuram ajuda médica no Brasil o fazem por causa de amanhãs causais que os levam no mínimo a um colapso nervoso, tá? Posso deduzir que, apesar de não se basear em estatísticas, o autor constrói sua argumentação com dados advindos do sistema de saúde pública brasileiro? Nunca, né? Aqui, ó. Ele fez o que? Isso aqui é um ponto de vista dele, ó. Ele não usou nada de estatística nem de dado nenhum, ó. Isso aqui é um ponto de vista dele. A intenção dele é mostrar o exagero, tá? Por quê? Para ele deixar muito claro que para o Brasil, amanhã tem vários significados. Ó, nunca, talvez, não tem muito sentido. E os alemães usam essa palavra de literal, só isso. Mas ele não faz, então, nessa questão aqui, ó, é o que a gente chama de uma questão que é, ultrapassa, ultrapassa, ultrapassa os limites do texto, tá? Porque o texto não faz essa, talvez se fosse congelado no texto, ele tivesse tudo aqui, mas não adianta, ultrapassa os limites do texto, aqui é uma extrapolação. Então, ó, essa aqui, claro que está errada. Beleza? 4. o pronome ele tem como referente qualquer é, qualquer estrangeiro que tenha vivido no Brasil. Então, esse ele está na linha 21, tá? Vou, vou ler um pouquinho antes. Ele fala assim, ó, esse ele da linha 21 aqui, e ele fala que esse ele é qualquer estrangeiro que tenha vivido no Brasil. O que, que você vai fazer agora? Isso daqui é uma questão de coesão, tá? Ó, coesão. Muito bem. E ele fala assim para você, ó. O pronome ele tem como referente isso? É só para você saber estabelecer os referentes, tá? Verificar a relação entre as partes, a relação entre as partes de um texto, tá? Pra mim aqui um pouquinho. Aqui é para você não viajar. Muitos alunos acabam errando porque enxergam muita coisa no texto além do que está ali. A questão apenas falou para você assim: ó, pronome ele tem como referente isso. Ponto. O que é que você vai fazer? Você vai ler este fragmento e vai verificar se isso é verdade ou não. Só não é para olhar a sintaxe, a função do ele, a função nada, esqueça. É só para você ler e confirmar. Esse ele é qualquer estrangeiro ou não? Ponto. Não é para você fazer nenhum tipo de leitura além disso, tá? Cuidado para a gente não pegar uma questão e olhar muita coisa além do que está enunciado. Então, ó, dois momentos importantes. A questão 3 extrapolava o texto. E a questão 4, antes de que você não pode extrapolar a questão, a questão só pediu isso, só coesão, fechou? Voltando na tela então, olha só. Qualquer estrangeiro... Que tenha vivido no Brasil sabe que são necessários vários anos de treinamento para distinguir qual sentido pretendido pelo interlocutor brasileiro quando ele responde com habitual cordialidade que fará tal ou qual coisa amanhã. Opa, quem que é esse ele? Interlocutor brasileiro aqui ó, distinguir qual o sentido pretendido pelo interlocutor quando ele responde a alguma coisa? Então, nesta 4 aqui, ó, o referente é não é qualquer estrangeiro que tem vindo Brasil. Então, aqui, ó, a questão 4 está erradíssima. Muito bem. Ah, para mim agora aqui. Então, fechamos aqui. Você percebe que a gente fez alguma foram quatro, foram 4 questões e elas foram oscilando nós tivemos duas com compreensão, aí depois uma de reescrita e uma de coesão. Então você pode perceber que a banca ela vai, claro, sempre vai ter mais questão de compreensão, tá? Então você tem que olhar como foi feita como a prova foi construída, para você saber quando é uma coisa e quando é outra, tá? Então, ó, quem está acompanhando no chat, deixa eu dar um beijo para vocês, bem rapidinho. Ó, O segredo para você fazer uma prova bem legal é assim. É, tem que olhar sempre o contexto, entender que o enunciado da questão é metade da questão. Ó, dica valiosa: não importa a banca, o que manda é o enunciado. Isso é muito sério. Por quê? Tem muito aluno, muito aluno, muito aluno que faz o quê? Acaba exagerando, lê além do que está ali, exagera, vai além do enunciado. Aí faz o quê? Vai ler a mais e vai errar a questão por excesso, tá? Só faça o que a banca mandou você fazer. Isso. Ó. Fechou? Muito bem. Deixa eu ver ali, se tem alguma pergunta ali. Deixa eu ver. Isso aí, isso aí. É... Português não quer demais. Isso aí, ó, Gabriel, nunca é demais mesmo, tá? Tem que fazer sim, sem, pra você não errar. Beleza, tá? Ó. Sempre. E outra, português. Você sabe que você vai fazer uma prova e você vai ter questão difícil, questão fácil, questão é, média e questão idiota. Vai aparecer questão idiota. Tipo, questão assim, nossa! É, ah, essa questão é tão fácil. E eu vou falar agora pra você. Experiência de professora que tem aluno no presencial, tá? Olha só, na última prova da PRF 2018, tá? Tem uma questão lá que a questão chega a ser: você lê aquela questão e fala assim, não, não pode ter caído isso. É ridícula a questão. Que é assim: a banca fala que em razão disso indica a causa. É só isso a questão da PRF. Questão idiota, porque é uma questão muito simples. E era assim: a expressão em razão disso indica a causa. Beleza. Eu não vou contar, mas tem um aluno que hoje está na PRF. Que chegou e falou assim: professor, eu errei essa questão, eu queria matar esse aluno. Errou por quê? Ele leu a questão, foi para o texto e começou a viajar. Achou que era não sei o que que podia ser uma, uma exceção à regra e não sei o que e errou a questão, porque ele chegou muita coisa além da questão. Então pode acontecer sim, tá? A banca, a banca pega uma questão bem idiota, assim, fala assim não, mas é muito fácil, a banca isso é ser pegadinha. A banca, a banca pode colocar uma questão fácil, sim. Mas não é pegadinha, porque a questão é fácil. Ponto. E, e são fáceis, assim, de serem ridículas de fáceis. E eu tenho um aluno que hoje está na PRF, que fez o que? Vai errar a questão por bobeira, porque vai achar que é pegadinha, são é a regra. E não é. Olha o enunciado pelo enunciado e faça o que a banca mandou você fazer. Só. Fechou? Muito bem. É, quantas questões saem em média no DPEM? Gente, a, a, a banca, a, a banca, ela faz, eu amo português, mas não gosto de regras gramaticais. Né? Essa ficou feia agora, tá? <laughs> Ó, o que acontece? Quando a gente trabalha com as questões, o que, que você vai cuidar um pouquinho? É, a banca, ela sempre faz uma, um equilíbrio, tá? Por exemplo, você tem lá 10 questões, nunca tem só isso, né? Vamos supor, 10 questões da prova, você vai ter pelo menos umas quatro questões de compreensão. Então, pensa assim: uns 40% da prova são questões de compreensão, tá? 40 a 50%. Então é bastante, tá? A banca vai cobrar bastante de você compreensão. Aí de 40 a 50% mais ou menos. E o restante é gramática, daí aí tem reescrita, tem coesão, tem um monte de coisa também ali. Mas. Um cuidado é importante, muitos enunciados que são de gramática exigem de você um domínio de compreensão, para você não errar o enunciado, entender errado o enunciado, tá? Então, praticamente, português é vida mesmo. Vamos lá. É, deixa eu, então, agora aqui. Deixa eu. Deixa Peraí, peraí, peraí. Aqui, ó. Vamos agora para a próxima questão. Vai lá. Próxima questão ali. Vamos comigo aqui na tela. Peraí. Ó. Claro que é um texto aqui, ó. nós temos o texto aqui, ele tem dois parágrafos aqui e mais um para terminar. Então a gente vai fazer o quê? Vamos ler o texto agora para a gente poder entender como o texto foi construído para poder fazer agora a análise dele. Começando. As primeiras moedas, peças representando valores, geralmente em metal, surgiram na Lídia, atual Turquia, no século VII a.C. Vamos lá. As primeiras moedas, tá? Deixa eu arrumar aqui a canetinha aqui, ó. As primeiras moedas eram peças representando valores, tá? As características que se deseja, desejava ressaltar eram transportadas para as peças por meio da pancada de um objeto pesado em primitivos cunhos, tá? Então veja aqui, ó. Nós tínhamos as moedas antigas, as primeiras moedas eram peças que representavam valores. E nessas peças, nós tínhamos o que? É, a gente tinha o seguinte, ó, as características eram colocadas nessas peças meio de uma pancada. Tá. Com o surgimento da cunhagem a martelo e o uso de materiais nobres como o ouro e a prata, os signos monetários passaram a ser valorizados pela nobreza dos materiais deles empregados. Então, ó, nós temos uma aqui e outra informação. Agora, nós temos o uso de materiais nobres, tá? como o ouro e a prata. Então, agora, os signos monetários passaram a ser valorizados, então, por conta dos metais, moeda de ouro, moeda de prata. Muito bem. Embora a evolução dos tempos tenha levado a substituição do ouro e da prata por metais menos raros ou suas ligas preservou-se, então, ó, foi substituído, Agora tem uma, metais menos raros. Preservou-se com o passar dos séculos a associação dos atributos de beleza e expressão cultural ao valor monetário das moedas, que quase sempre na atualidade Apresentam figuras representativas da história, da cultura, das riquezas, do poder das sociedades. Então, aqui é o que, que nós temos? Primeiro nós tínhamos peças, peças com figuras, tá? Para representar então as moedas. Depois, passamos o que? Temos moedas de ouro e prata, tá? Aí eram metais preciosos, perfeito. Aí passamos para metais menos raros. Nesses metais menos raros aqui, ó, metais menos raros, mas daí conservou-se o que? A presença de figuras, que era uma característica aqui, ó, das primeiras moedas. Muito bem, continuando. A necessidade de guardar as moedas em segurança levou o surgimento de bancos opa então a necessidade olha só de segurança fez com que agora nós nos bancos os negociantes de ouro e prata por terem cofres e guardas de seus serviços a seu serviço passaram a aceitar a responsabilidade de cuidar do dinheiro de seus clientes e a dar recibos escritos às quantias guardadas então, os negociantes, porque eles tinham onde guardar, passaram então a administrar isso daqui. Esses recibos, né? Ó, ganhavam recibos. Esses recibos passaram com o tempo a servir como meio de pagamento por seus possuidores, por ser mais seguro portá-los do que portar dinheiro vivo. Assim. Surgiram as primeiras cédulas de papel moeda ou cédulas de banco. Concomitantemente ao surgimento das cédulas, a guarda dos valores em espécie dava origem a instituições bancárias. A guarda dos valores em espécie dava origem. Então, nós temos o que aqui? Ó? Por conta de. a gente tem que guardar moedas. Tá, temos que guardar as moedas, guardar as moedas. Por conta disso, então, surgiram o que? Os bancos. Perfeito. Aí nós temos os negociantes de ouro e prata. Os negociantes guardavam e emitiam recibos, tá? Dos recibos surgiram o que? As cédulas de papel moeda, tá? E por conta disso tudo agora, nós temos agora então as instituições bancárias que guardam o dinheiro em espécie, você tem só um extrato bancário, né? Você tem lá um extrato bancário, não tem dinheiro na mão. bem. Vamos para a questão agora. 5. Seria mantida a correção gramatical do texto... Caso fosse empregado o acento indicativo de crase em, no a, em cunhagem a martelo. Vou voltar ao texto, só para a gente olhar o texto, tá? Mas você vai olhar o seguinte, ó. Surgimento da cunhagem, tá? Que é como se fazia então o uso desses materiais. Como era feita essa cunhagem? A martelo, tá? Vou até colocar agora aqui, ó. Cunhagem a martelo. Esse a martelo aqui, ó. É uma locução. E essa locução aqui é uma locução com base masculina, tá? Como assim? Martelo que eu saiba a palavra masculina. Então, vai crase aqui nunca, tá? A regra é assim, ó. Quando for uma locução feminina, aí a crase é obrigatória, tá? Quando a locução é feminina, tá? Então, ó aqui obrigatória por exemplo vou pegar uma frase aqui ó estou à disposição tá como é que eu estou à disposição essa é uma locução disposição é feminina então uma locução feminina vai a crase aqui tá então só vai crase quando for locução feminina e essa crase sempre é obrigatória na locução masculina, a crase ela é pro. Opa, escrevi obrigatório. A crase ela é proibida. Beleza? Pra mim aqui, tá. Quem, quem já está estudando português há pouco tempo, vou olhar essa questão aqui. Tá, beleza, disse que é uma regra? É regra. Não é assim. É regra e ponto, tá? Agora, quem já está macaco velho, vai olhar para essa questão aqui não vai nem ler. Não vai nem para texto, já olha assim, ah, não vai crase. Para quem estuda português há mais tempo, essa é aquela questão que se olha assim, ufa, eu não vou errar todos de português. Uma eu vou acertar, com certeza, tá? Então, quando você cuidar, cuida, não importa o sentido da locução, tá? Aqui, se for locução feminina, se for adverbial de modo, não importa o sentido da locução, não importa o sentido da locução. Se é causa, consequência, final, não importa o sentido. O que importa é se é uma locução e a base é feminina, vai crase. Fora isso, não vai. Então, essa é aquela questão que você faz assim: ufa! E não pode errar, pelo amor de Deus! Não vai olhar assim, ai, mas será que não é uma exceção a ré? Não tem exceção aqui. A crase é, é ou é ou não é, tá? Então, martelo é masculino, não tem caso de nenhum. E vai cair em sua prova? Claro que vai. Mas, ó, certeza que cabe uma questão assim. Que você não pode errar. Não pode errar, tá? É para você olhar para a questão e acertar. E ficar confiante. Porque vai aparecer. Eu falei pra você, você vai começar a fazer questão por prova e assim, é verdade, né? Tem umas questões que você olha assim, não, não dá pra errar de jeito nenhum. Fechou? Muito bem. Então, ó, o que eu falei? Aqui todos acertam. Quem está estudando acerta, tá? Não pode errar. Você que quer passar, essa questão é uma questão que você tem obrigação de acertar. Tem. Não pode errar de jeito nenhum. É para dar para você ficar o quê? Feliz. Ai, ufa. Eu sei alguma de português. Você fica daí confiante, né? Fala, ah, beleza, eu sei fazer uma questão. Vai cair, vai. Não cai só questão maluca. Fechou? Agora vamos para a próxima questão. Próxima, deixa eu ver se tem muito like aqui, Vamos. acho que tem pouco like ainda, eu acho que tem que fazer mais like aí, tem que fazer mais like, tem que ter mais like, mais, mais e muito mais like, mas ó, muito mais like, acho que é pouco like ainda, tá? Bastante like, muito bem. É, eu gosto muito de trabalhar a questão assim, porque para você entender que não vai cair só questão maluca na sua prova, vai cair questão fácil, vai gente, vai, cai questão fácil. Eu desafio você a resolver a prova da PRF 2018. Você vai lá, ó. você vai terminar essa aula aqui, hoje ou amanhã, não sei, você vai pegar a prova da PRF 2018 e você vai me falar essa prova não está dada para quem está sendo bem legal, tá? Tem uma ou duas questões meio difíceis ali, mas no geral a prova está muito boa. Não da PF, tá? Nem faz da PF, que a PF é uma coisa meio estranha. Mas da PRF está uma prova muito boa. Então, vai cair questão? Claro que cai, gente. Cai sim. Então tem que ficar pronto para tudo, tá? Você tem que acertar a questão fácil, média, aquelas idiotas e pode errar as difíceis, tá? Muito bem. Voltando agora, vamos lá pra tela de novo. Questão agora, número 6. Tá assim, ó. Depreende-se. De novo, hein? Cuidado que o depreende-se é uma dedução. Opa! sei que dedução possível, possível. Mas essa minha caneta aqui hoje ela tá aqui. Não, ela não quebra esse de novo. Ó. Oh, peraí, aí. era aí. você essa minha caneta aqui. Hum, peraí, aí. Nós vamos voltar aqui de novo. peraí, aí. Que minha caneta hoje, hoje ela está com aqui. Apareceu. Muito bem, Carlitos. Depreende-se, depreende-se, é a mesma coisa que infere-se, tá? Opa, infere-se é junto. Infere-se aqui, ó, infere-se, tá? Do texto, então é do texto inteiro, tá? Não é só de um pedaço. Que duas características das moedas se mantiveram ao longo do tempo. Vamos lá. Uma. Uma aqui, ó, primeira. A veiculação de formas em sua superfície. Dois. A associação de seu valor monetário a atributos de beleza. Ah, então vamos lá. Então a banca coloca para você agora aqui, ó, que nós temos depreensão. Depreende-se, você vai se lembrar de que é uma dedução. Dedução possível, tá? Então, temos duas características. A veiculação de formas se mantiveram, e a associação do seu valor monetário, atributos como beleza. Então vamos lá, voltando aqui ao texto. Ó. Você vai lembrar que antes eu mostrei para você o seguinte: ó, no início aqui, ó, quando ele fala bem no começo, assim, as primeiras moedas é, representavam valores e tal. Então, veja que nesse caso aqui, ó, primeira coisa que a gente tem aqui. Características, desejava ressaltar, eram transportadas para as peças, meio de uma pancada de um pesado. Então, eu tenho aqui, ó, eu tenho algum tipo de representação. Depois, aí nós tivemos aqui, então, o surgimento de metais nobres, como o ouro e a prata. Muito bem. Aí, na sequência, nós temos agora... Essa substituição aqui, aí olha aqui, ó, preservou-se, olha aqui, ó, preservou-se com o passar dos séculos a associação dos atributos de beleza e expressão cultural ao valor monetário das moedas. De que forma? Figuras representativas da história, da cultura, das riquezas, do poder das sociedades. Então vamos lá posso pelo texto e pensando agora que isso aqui ó antes você vai lembrar que eles também eles tinham figuras então quer dizer que nós tínhamos e nós continuamos aqui vamos lá depreende-se que duas características se mantiveram preservou-se quando você preserva é porque você mantém alguma coisa a veiculação de formas isso mesmo e o valor a atributos como beleza perfeito ó Veja aqui que no texto ele fala aqui ó: atributos de beleza, tá aqui, expressão cultural, tudo mais. Então, consigo deduzir isso? Perfeito, a questão está corretíssima. Muito bem, continuando. Sem prejuízo da correção gramatical e do sentido original. Olha comigo agora, ó. Correção gramatical, comando número 1. Um sentido original do texto, comando número 2. Sentido original diz respeito a as relações feitas no texto. Então, para eu manter o sentido original, tem que manter as mesmas relações entre as partes do texto. Então, vamos lá. Dica: quando a banca coloca dois comandos, correção e mais alguma coisa, você começa sempre por quem? Primeiro, você vai sempre para correção gramatical. Então, vamos lá. Ele quer que você pegue essa com o passar dos séculos, aqui na linha 11, né? Vou pegar aqui, ó. Com o passar dos séculos, tá? Desloque para pós-moedas na linha 13, aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Desse jeitinho aqui suprimindo-se do texto as vírgulas que isolo Essa daqui, ó. Tá vendo? Tá, vai ficar como então? Vou arrumar aqui, ó. Tá assim, ó. Valor monetário das moedas com o passar dos opa, dos séculos. Dos séculos. Aquela vírgula se mantém porque ela tava aqui já, né? Ó, já tá aqui. Então, as vírgulas que isolam, as vírgulas são essas duas aqui, ó, que eu tenho que isolar, ó, suprimir, tá? Essas duas aqui. Então, agora a banca fala pra gente que eu mantenho a correção gramatical e mantenho o texto original. Tá? Vamos ler o texto agora fazendo assim, ó. Deixa eu apagar aqui. Agora eu vou fazer assim, ó. Eu vou tirar isso daqui daqui e vou ler agora, colocando então esse finalzinho aqui, ó, como está aqui, tá? Então, vamos lá. Embora a evolução dos tempos tenha levado à substituição do ouro e da prata por metais menos raros ou suas ligas, preservou-se a associação dos atributos de beleza e expressão cultural ao valor monetário das moedas com o passar dos séculos, que quase sempre, na atualidade, apresentam figuras representativas da história, da cultura, das riquezas, do poder das sociedades. Gramaticalmente está ok? Tá. Ó, não tem problema nenhum. Eu consigo manter. Agora, sentido original. Venha comigo aqui. Tá? O que é então sentido original? Quando a banca colocar para você o comando assim, ó. Sentido original do texto, tá? Você vai dar ênfase. Você vai dar ênfase a as relações entre palavras, entre palavras, termos, expressões, parágrafos, tá? Então você tem que fazer assim, para que eu mantenha o sentido original, eu tenho que manter as mesmas relações. Exemplo, se eu tiver aqui, por exemplo, um pronome, ele tem que manter o mesmo referente, tá? Para eu manter o sentido original, para manter as mesmas relações aqui, tá? Vem comigo agora a tela de novo, para você perceber com a leitura o que acontece agora, ó. Aí fala assim: expressão cultural ao valor monetário das moedas, que quase sempre apresentam. Com o original, esse que é um pronome relativo, tá? Ó, isso aqui é um pronome relativo. No original, eu tenho certeza quem é que apresentam figuras. Pelo original, eu sei que são as moedas. Isso fica bem claro, né? Ó. Moedas, as quais apresentam figuras, no original. Com a reescrita, ó, moedas, com o passar dos séculos, que Apresentam figuras representativas. Quem é que apresentam? E agora são os séculos que apresentam ou são as moedas que apresentam? Agora não sei, porque vale ó. Posso falar que os séculos apresentam figuras da história? Etc. Sim, dá certo. Aí acontece. Eu não sei mais esse referente do que. E se eu ainda falar que são séculos, eu perco a relação inicial, original. Que na, na origem, são as moedas que apresentam alguma coisa. E na reescrita, e agora? São as moedas ainda ou são os séculos? Aí, como aqui não tem problema, fica essa dúvida. Então, nesse caso aqui, ó, essa 7 fica errada porque eu não mantenho a relação original. Então, aqui, ó, errada a questão. Aí agora vem comigo aqui. Venha comigo. Vai a dica agora pra você, ó. Dica esperta, tá? Ó. Quando você tiver um pronome relativo, tá? Dica aqui, ó. Você tem aqui, ó. Aí tem a palavra que. E tem o que vem aqui, tá? E esse que é um pronome relativo. Como é que eu vou saber o referente do que? Você tem que olhar a relação entre essas partes, ó, tá? Porque o que vem depois do que está ligado ao que está antes. Então, para eu ter certeza quem é o referente do que, eu tenho que olhar o que vem antes depois do que, tá? Então, por isso que nessa questão aqui, eu, daí se fica com dois referentes: moedas e séculos. E não tem perto ou longe, tá? Ó, a palavra que não tem perto ou longe. Eu posso ter o referente do que? Do ladinho dele ou mais distante. Como é que eu vou saber disso? Pelo referente, tá? Se por um acaso for assim, ó, moedas com o passar dos séculos que foram é, guardadas nos bancos, aí ah, é certeza que o que retomaria moedas e não séculos, percebe? Então, naquela, na questão ali, quando eu faço aquela inserção ali e faço o deslocamento, eu provoco duas leituras. Se, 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 em vez de apresentar figuras, fosse uma frase bem específica para moedas, não haveria problema. Então, sempre olhe, quando tiver a palavra aqui pronomativa, olhe o que vem antes e depois, para você ter certeza de quem é o referente do que, de maneira certa, para não errar em relação a isso. Fechou? Então, vamos comigo aqui? Então, questão 7 errada, errada, errada. tá Cuidado muito com isso para você não acabar errando uma questãozinha assim. muito bem. A tela de novo? vamos lá, questão 8. A questão 8 fala assim ó: a expressão por ser mais seguro, portá-los tem valor conclusivo. e ele fala aqui ó por ser mais seguro tem valor conclusivo. Vamos lá. Tá estranho aqui, né? A gente vai ler no texto agora. Tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Por ser mais seguro, portá-los. Esses recibos passaram com o tempo a servir como meio de pagamento por seus possuidores, por ser mais seguro portá-los do que portar dinheiro vivo, tá? Por que, que os recibos passaram a servir como meio de pagamento? Ó, o motivo aqui, ó, isso daqui é o meu motivo, nada a ver. Então, aqui é minha causa, né? Ó, causa, isso aqui é o motivo, isso aqui é minha razão, tá? Então, veja que essa daqui, ó, viagem, então, errada aqui nessa questão. Nem o que eu ficar falando aqui. Muito bem. Nove. A substituição da preposição A em a dar recibos escritos das quantias guardadas, tá aqui, ó, esse a, pela preposição de, manteria, olha só, manteria a correção gramatical do texto, embora acarretasse a alteração de sentido. Então, ele fala o quê? Que a gramática fica igual, ó, a gramática fica igual, e ele fala que o sentido muda, tá? É isso que ele fala aqui. Então, essa frase, a dar recibos" está aqui, ó, está aqui. Então, agora eu vou ler sempre, ó, letra maiúscula, ponto final, o trecho inteiro. Então, está assim, ó, primeiro a que é assim, ó, uma preposição, ela nunca cai de paraquedas, tá? Então, sempre que tiver uma preposição no seu texto, tem que verificar assim, ó, por que ela está ali, qual o motivo de ela estar ali. A preposição ela nunca vai estar num texto por nada. Sempre tem algum motivo para que ela esteja ali. Então vamos lá. Os negociantes de ouro e prata, por terem cofres iguais aos serviços, passaram a fazer o quê? Passaram a aceitar a responsabilidade de cuidar do dinheiro de seus clientes e, olha só, passaram a dar recibos das quantias guardadas. Então, esse A aqui, ó, é passaram a aceitar, passaram a dar. Tá? Então, esse A, que é a preposição, liga dois verbos. Fechou. Agora, ó, o que é a banca pão que você faça aqui? Então, vamos lá. No original, ó, no original tá assim, né? ó, Passaram a dar. Então, essa preposição A aqui, ó, tem a ver com essa estrutura aqui. Muito bem. Reescrita agora, ó. É para eu pegar esse Azinho aqui, ó, vou tirá-lo agora e trocar por D. Então, vamos lá. Os negociantes de ouro e prata, por terem cofres e guardas a seu serviço, passaram a aceitar a responsabilidade de cuidar do dinheiro dos seus clientes, e de dar recibos escritos das quantias guardadas. Opa! Responsabilidade de cuidar do dinheiro e responsabilidade de dar recibos, ó? Passaram a aceitar a responsabilidade de cuidar do dinheiro e serviços e a responsabilidade de dar recibos escritos. Então, veja que eu posso fazer porque, nesse caso agora, eu vou ter duas vezes a ligação com a palavra responsabilidade. Então, vamos lá. A correção gramatical fica ok? Sim, ela se mantém, tá? Fica bonitinha. Muda o sentido? Claro que muda, né? Porque antes era. Passaram, ó, os negociantes passaram a dar recibos. Agora, na reescrita, os negociantes passaram a aceitar a responsabilidade de cuidar e de dar recibos. Então, veja que tudo agora vem ligado à palavra responsabilidade. Então, a questão 9 está corretíssima aqui. Muito bem. Questão 10. No texto predominantemente descritivo. São utilizados trechos narrativos como recurso para defender os argumentos elencados. Vamos lá. Bom, a questão está estranha, tá? A banca falou que é predominantemente descritivo. Um texto descritivo ele tem apenas a intenção de detalhar alguma coisa. Aí ele fala que isso daqui usarei trechos narrativos. Para defender os argumentos, olha que salada! A banca fala que o texto predomina a descrição, mas também tem narração e ele fala de argumentos para defender. Isso daqui, ó, é um texto argumentativo, tá? Se você tem a lógica, é assim, ó, você tem lá um texto descritivo, tá? Vou colocar para você aqui, ó, dissertação. A dissertação ela pode ser expositiva e pode ser argumentativa, tá? Então ela pode ser as duas coisas aqui, ó, expositiva ou argumentativa. Na expositiva, o que, que a gente vai ter aqui apenas informações, tá? E na argumentativa, também nós vamos ter informações. Tá? Que podem vir na forma de descrição, de narração, de relatos, mas um ponto de vista. Então, para você ter um texto em que você defenda argumentos, ele tem que ser predominantemente argumentativo e não descritivo. O texto descritivo ele não é um texto argumentativo, tá? são diferentes. Então, só o inusário está estranho de cara. Aí, se você voltar ao texto. Veja o seguinte comigo, tá? Eu sei que ele fala das primeiras moedas, que eram assim, depois mudou para ouro e prata, aí depois trocamos ouro e prata por, por materiais metais menos raros, preservou isso daqui, beleza. Aí, continuando, disso, né, por ter que guardar as moedas, surgiram os bancos, aí os negociantes também passaram a fazer isso, esses recibos passaram, então, a servir como... É, Portar não o dinheiro vivo, dos recibos, nós tivemos saldo de papel, disso daqui surgiram as bancárias, tá? Me ajude agora aqui. Eu tenho um texto aqui, ó, uma trecho narrativos? Tem, tá, ó, existem trechos narrativos, tá, ok. Mas ele não é predominantemente descritivo e muito mesmo menos possui argumentos. Ele é um texto predominantemente expositivo, só isso. É uma dissertação expositiva. Não quer descrever nada, não quer defender nada, quer só mostrar um assunto e usou narrativa um pouco para mostrar a evolução, tá? Ó, os trechos narrativos aqui, eles são para mostrar a evolução que houve lá do papel, lá das primeiras moedas, até chegarmos, então. Hoje, as cédulas de papel e hoje os bancos, né, que nem precisa de cédula de papel. Então, essa 10 aqui, ó, errada, fechou? Pra mim aqui. Vamos ver se tem alguma pergunta. Vocês viram que dá pra gente fazendo, ó, quando você faz questão por prova, você fica mais feliz, porque daí você, ah, beleza, eu tô acertando, eu tô conseguindo, tô conseguindo. Essa é a ideia, tá? A ideia de você fazer questão por prova é, é você olhar a questão e conseguir entender isso, Tá? E situar o seu conhecimento. Ah, beleza, uma prova de 10, 15 questões, eu consigo resolver algumas. É isso que você tem que entender. Até porque, que acontece? Quando a gente tem uma prova, CESP, a gente tem aquela fatídica, né? Que uma errada anula uma certa, ou às vezes é um pouco mais, tem aquela ideia de anulação. Então, não pode, não pode é, bancar a bobeira aqui, não. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver, Você tem uma pergunta aqui, o que vocês estão brigando aqui no chat, gente, paz e amor aí, gente, calma, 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 tá, calma, não briguem no chat, tá, só sejam bem felizes, ó, light, gente, light, light, tá, a gente tem que ser calminho, gente, calma, o mundo já está muito nervoso, tá, muito bravo, calma, ó, Calma, calma, essa semana, pra vocês terem uma ideia, é, a gente tem lá um grupo lá, porque eu, eu sou católica, né? E meu filho mais velho teria que ter feito a Crisma, né? O Crisma agora esse ano e não deu certo, tá? Só pra vocês entenderem. A gente tava num grupo, olha só, num grupo só de pais dos crismandos. Aí a catequista falou assim: olha, foi definida uma data para que, se, que seja feita a Crisma. E vai ser assim, em, em, em vários grupos, para não ter gente aglomeração. Vai ser, por exemplo, só os pais, sei que lá. Explicou. Misericórdia. Chegou a mulher assim, a mãe assim, ó. Vocês estão de brincadeira, né? Eu falei, meu Deus! Vocês estão de brincadeira! Vocês querem o quê? Que as crianças fiquem doentes? Misericórdia! Olha só! Eu falei, gente, calma! <laughs> Foi só uma. Sugestão que aí ela explicou quem ela mandou um acho a pessoa não ouviu, né? Quem não quiser participar, não é obrigado. Não sei o que lá, mas a criatura é eu falei, pense bem, gente, cuidado muito com isso. A gente tem que ser mais tranquilos, tá? Não briguem, não adianta, meus lindos queridos, vai com calma aí. Imagina só gente, mas ela desceu ali assim, bem assim. Vocês estão de brincadeira! E, e foi descascando, assim, ó. Falei, minha. E a catequista, calma, falando com calma, e eu querendo mandar a mulher para aquele lugar. E calma, gente, vai ser assim, não sei o que lá. Nossa, gente, a mulher, olha, só por Deus mesmo, gente. Dá vontade, olha, não pode ser bravo, sejam calminhos, tá? Aí eu expirei, contei até 50, né? Porque hoje até 10 está muito pouco ainda, a gente conta até 50. E beleza, tá? Vamos lá, vamos lá, tá? Não vão ficar brigando, não. Beleza, vamos lá. É, vamos ver então aqui. Ah, nove, a nove foi boa, né? Questão 9. Ah, questão 9 foi boa. <laughs> Muito bem, tá? <laughs> então, ó, gente, ó, calma, calma. Ah, ó, vai ter redação aula de redação do DPEM? Vai sim, tá? Ó, semana que vem a gente vai ter um evento, eu acho, semana que vem, não sei o dia ainda. Uma aula de redação para o DEPEN. Não perca. Eu vou, eu vou, ó. Pra você ficar sabendo? Acompanhe lá no meu Instagram e Telegram, tá? Que eu aviso quando vai ter uma aula de redação para o DEPEN. Bem legal. Fechou? Muito bem. Ó. Água, porque estou ficando sem voz, tá? Não dor de, gar de garganta, né? Porque hoje não pode ter. Você não pode espirrar, tem dor de garganta, nada, né? Eu tenho rinite. E eu tava espirrando ontem. Meu Deus do céu! Ah, gente, é só uma rinite. Passou, sabe? Eu espirrei três vezes. Parecia que eu tava tendo. <laughs> Cuidado, tá? Não é não. Então vamos lá, ó. Agora, quanto like mais vocês. Ah, Muito bem, muito bem, muito bem. Ó, Paz e amor, muito bem. Vamos, vamos vamos, de português pra gente ficar brigando com o português, então, tá? Quando você quiser brigar com alguém, pega uma questão da CESP, briga com a CESP. Brinca com a banca. Banca a sua coisa, vamos lá. Ó. Vamos agora ao texto, temos mais um texto aqui. Mais um texto, ó, texto vai para a tela. A gente tem o texto aqui, ó, grandão. Aí depois temos, mas são dois parágrafos, né? Aqui aí temos as questões, ó. Questão de acentuação, aí questão de verbo aqui e no final tem uma questão de compreensão, então vai ter que ler o texto. Muito bem. Vamos lá. Ó. Começando a ler o texto então, deixa eu ver se eu a caneta aqui, essa, essa, mais, essa minha caneta aqui. Pera aí, ela está taquetada tá hoje? Agora sim. Dá. A busca de uma convenção para medir riquezas e trocar mercadorias é quase tão antiga quanto a vida em sociedade. Ó, que importância essa frase aqui ó. A busca por uma convenção para medir riquezas e trocar mercadorias é quase tão antiga quanto a vida da sociedade. Ao longo da história, os mais diversos artigos foram usados com essa finalidade. Como o chocolate entre os astecas, o bacalhau seco entre os noruegueses, tendo cabido aos gregos do século 7 a.C., a criação de uma moeda metálica com um valor padronizado pelo Estado. Ó, vamos lá. Até aqui, ó. A troca era feita. Opa! Peraí. Até aqui, ó. A troca era feita como? Com diversos artigos, tá? Vou Ob colocar objetos aqui para não ficar. Conf não confundir com artigo. Sei lá, artigo definido, tá? Objetos aqui. Muito bem, tá? Aí, a criação da moeda metálica. Olha essa frase aqui, ó. Foi uma invenção revolucionária. Ela facilitou o acesso. Das camadas mais pobres as riquezas, o acúmulo de dinheiro e a coleta de impostos. Coisas muito difíceis de fazer quando os valores eram contados em bois ou imóveis. Então, ela facilitou o acesso das camadas mais pobres às riquezas, facilitou o acúmulo de dinheiro e facilitou a coleta de impostos. São então, três coisas, tá? Facilitou o acesso... Aqui, o acúmulo e facilitou a de imposto, tá? É, aí afirma a arqueóloga tal. A segunda grande revolução, ó, a segunda grande revolução. Então, tive, teve uma já, agora é a segunda. Na história do dinheiro, a, a segunda revolução na história do dinheiro, o papel moeda teve origem mais confusa. Então, agora, a segunda grande revolução é o papel moeda tá muito bem é o papel moeda aqui nós tínhamos o que a moeda metálica né ó então temos a moeda aqui e aqui nós temos o papel moeda existiam cédulas que são as cédulas né ó, só para de marcar aqui ó cédulas existiam cédulas na China do ano 1960 mas elas não se espalharam para outros lugares e caíram em desuso no fim do século 14. Então beleza, eu sei que eles não têm, mas não sabe muito bem como que surgiu isso daqui. Tá? Continuando. As notas só apareceram na Europa e daí para o mundo em 1671 na Suécia. As notas, né, que são as cédulas que é o nosso papel-moeda. Por que, que ele tem essa frase aqui, ó? No final ele fala, teve uma origem confusa. Ele até fala aqui em 1960, até havia algumas cédulas, mas elas é, caíram em desuso. Então, acabou. Aí só nesse ano é que realmente apareceram as notas mesmo. Há quem acredite que cartões de crédito e caixas eletrônicos em rede, ó, há quem acredite que já é uma terceira revolução monetária. Quando eu falo há quem acredite, quer dizer, alguns acham isso, mas não é certeza, né? Alguns acham que é a terceira. Há quem acredite. Com a informática, o dinheiro se transformou em impulsos eletrônicos invisíveis, livres do espaço, do tempo e do controle de governos e corporações. Afirma o antropólogo tal. Muito bem. Então, lá para a questão agora. 11. O acento. O emprego ortográfico nas palavras metálica, acúmulo e imóveis justifica-se na mesma regra da situação. Vamos lá: metálica. Metálica. tá Tá aqui. Acúmulo. Acumulo. Imóveis. Imóveis. Então, nós temos aqui, ó, de trás pra frente, tá? Última penúltima, antepenúltima. Então essas duas aqui, ó, elas são proparoxítonas. Tá? E essa última aqui é uma paroxítona terminada em ditongo decrescente, opa. decrescente, tá? Comigo aqui no quadro, só para você não ficar surtando agora, tá? Antes que você comece a falar, mas eu vou falar antes, tá? Beleza, você viu ali então que, deixa eu apagar esse pedacinho aqui, ó. Você viu ali que acúmulo e metálica tá de boa, né? Beleza, você não vai achar que é outra coisa. Agora esse, esse imóveis, ó, imóveis, tá? Professor Jean Carla, não posso separar assim? Tá? Se eu separar assim, vai ser uma paro paroxítona. Tá, vem comigo. O que, que a gente tem que cuidar? Quando nós temos a junção de duas vogais, eu posso ter de tongo ou hiato, tá? Isso é feito por meio da pronúncia. Como é que eu vou distinguir de tongo e hiato? Como é que eu faço isso? Como é que eu faço a distinção aqui, ó? Essa distinção é pela pronúncia, Tá? No iá, no ditongo, você vai ter uma vogal forte e uma fraca ou vice-versa. No hiato, as duas são fortes, tá? Quando é forte e fraca, é decrescente, começa grande e fica pequenininho. Quando é menos e mais, é crescente, tá? Por isso, então aqui ó, aqui é decrescente e aqui é crescente, tá? Só que é na pronúncia, tá? Não é só olhando aqui. Que eu, posso ter, eu posso ter até ter duas, sei lá duas palavras, duas vogais a e que elas são de tom. Cuidado! Vem comigo. Você fala assim: ah, eu vou comprar um imóvel, eu vou comprar alguns imóveis, você não fala assim, né? Vou comprar alguns imóveis, se não pronuncia imóveis, você pronuncia rápido. Ó, vou comprar alguns imóveis. Veja que na pronúncia você fala imóveis. O E sobrepõe, mas então, assim, eu vou comprar alguns imóveis. Você não fala assim. Então, na pronúncia você vai perceber que esse E é mais forte que o I. Então, aqui nós temos um ditongo, e ditongo a gente não separa, tá? Então, quer dizer que eu tenho, ó, uma sílaba, segunda sílaba, uma paroxítona terminada em ditongo, tá? O que acontece? Aqui até que não é tanto, mas, por exemplo, se eu pegar a palavra memória, tá? Ó, quando é crescente, fica mais forte isso. Eu falo, nossa, a minha memória está muito fraca. Não, a minha memória está fraca. Então, eu tenho aqui, ó, fraca e forte. Isso é um ditongo. Alvo, você vai encontrar alguns momentos, de alguns, alguns falam que isso é uma proparoxítona aparente, tá? O que, que é isso? Isso daqui quer dizer que ela parece, mas não é. Tá? E por que, que tem essa regra? Só para você ficar achando que. Só para te confundir, tá? Mas você pode encontrar isso aqui, mas ela aparece, mas não é. Ela continua sendo uma proparoxítona aqui, ó. Aqui, ó. E aqui não separa, porque isso aqui é um ditongo. Tudo bem? Então ela continua sendo uma paroxítona. Fechou? Para não errar. Voltando na tela, então. O que você vê ali? A questão está errada. Muito bem. Errada a questão aqui. Continuando. A forma verbal existiam poderia ser trocada por haviam. Vamos lá, né? Então vamos lá. Existiam cédulas. O verbo está no plural porque cédulas é o sujeito, tá? Porque o que existe existe é um verbo intransitivo. Bonitinho. Só que o verbo haver que você vai cuidar ó, o verbo haver no sentido de existir, haver, opa, ocorrer ou acontecer. Quando ele tem esses três sentidos, ele sempre fica no singular. Não importa o que venha depois, ou um ano, não importa, tá? Nesse caso aqui, ó, eu posso até fazer a troca, mas teria que ser assim, ó. Havia cédulas, tá? Assim. Sempre no singular. Daí dá pra trocar. Então, aqui o erro da questão é esse M aqui. Não importa o tempo, tá? Por exemplo. Houve acidentes. Não é houveram? Não, houveram tá errado, tá? Não importa o tempo do verbo, ó, houveram tá errado, tá? É houve acidentes. Então a questão fica errada, a questão também ó dada, pelo amor de Deus, tá? É a questão dada para quem tá estudando, não pode errar de jeito nenhum, ó, vem comigo, essa é aquela questão que se você errar, guarde guarde para você e vá até o túmulo, não conte para ninguém. Não conte, tá? Não adianta. É aquela questão que a banca cobra sempre, sempre, sempre cobra direto, cobra sempre do mesmo jeito. Então fique atento. O verbo haver nesta condição vai sempre no singular, sempre sempre. Fechou? Voltando então agora à tela, vamos lá para questão 13. Tá assim, ó. Sem prejuízo da correção gramatical, vamos marcar aqui, ó correção gramatical, comando, e do sentido original do texto, comando. O trecho, quando os valores eram contados em bois ou imóveis, poderia ser deslocado para o início do período, tá? Onde é que está essa frase? Veja que é na linha 10 e 11, tá? Então, o que, que você vai cuidar aqui, ó? Quando aqui, ó, tá? Beleza. Ela facilitou o acesso das camadas mais pobres às riquezas, o acúmulo de dinheiro e a coleta de impostos, coisas muito difíceis de fazer quando os valores eram contados em bois ou imóveis. Então, essas coisas eram difíceis de fazer em que momento? Quando os valores eram assim, tá? Se eu jogar para o Desbida ficar assim, ó. Vai vir aqui, ó. Pera aí, aqui, ó. Vamos lá. Quando é, ó? Quando os valores eram contados em bois ou imóveis, ela facilitou o acesso das camadas mais pobres. Uh -uh. Veja que não dá certo. No original, esse quando está restrito a as coisas difíceis. Quando isso? Então, veja que se eu jogar para o começo, pronto, já mudou a relação aqui, ó. Já se foi original. Tá, e gramaticalmente, a banca fala assim, ó: pode ser deslocado, beleza. Ela não mencionou a ma maiúscula e minúscula, porque tá, não posso começar uma frase assim, ó. Quando, né, ó, ponto final, quando. Não dá, ela não mencionou que eu tenho que fazer a troca. Outro cuidado: se eu jogar esse, essa frase para o final, teria que estar tá assim, ó. Deixa eu apagar aqui, ó. Teria que estar tá assim, ponto, quando, aí tinha que ter lá no final, ó, depois de imóveis, teria que ter uma vírgula, porque eu, teve, eu vou ter uma oração que ela está como? É uma oração que ela está deslocada. Então, ó, sem chance, errada mesmo. Essa questão aqui. Muito bem, 14. O elemento daí foi empregado no texto como sinônimo de então. Pode, às vezes pode, só que tem que olhar a palavra daí, ela é bem genérica, tá? Se for, então, a ideia de tempo, cuidado, ó, a palavra então, ela se remete a tempo. Vamos lá. As notas só apareceram na Europa e daí para o mundo em 1661 na Suécia, tá? As notas apareceram na Europa e daí, ou seja, da Europa para o mundo, tá? Esse daí não é não de tão coisa nenhuma. Esse daí aqui, ó, o que que ele faz? Ele faz uma remissão a lugar, tá? Então, nesse caso aqui, ó, esse daí, daí sair foi a algum lugar? Não. O daí é de e da Europa para o mundo. Então, o daí ele tem um elemento que retoma Europa. Então, nessa daqui, ó, errada, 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 errada. Muito bem. Agora a questão 15. Hum, dedução, olha só. Depreende-se do texto. Depreende-se. Você vai lembrar que é a mesma coisa que infere-se do texto: que na história da humanidade há três períodos considerados revoluções monetárias. Vamos lá: um, a troca de mercadorias. 2, o surgimento do papel moeda. 3, a criação de cartões de crédito e caixas eletrônicos. Bom, vamos verificar se no texto é isso mesmo. Vamos lá. Depreende-se, tá? Ó. Se eu falo que há três períodos considerados, é porque isso é uma convenção, tá? Isso já é consolidado. Botou no texto agora aqui, ó. aí Tá assim. Deixa eu arrumar aqui, então, aqui, ó. Deixa eu apagar um pouquinho aqui para não ficar essa bagunça de aqui na nossa tela, então tá assim ó, a busca, tarará, tarará. veja que no início o que nós temos aqui ó, nós tínhamos diversos artigos ó, os mais diversos artigos foram usados com essa finalidade né, ou seja, medir riqueza e trocar mercadorias tá, muito bem, então realmente nós temos aqui e dele vai indo até aqui nessa função, quando aparece o que? Quando a gente tem aqui, ó, a moeda metálica. Opa, pra cá. Vai para cá, né? Até esse pedacinho aqui, ó. Aqui, tá? Que é a ideia das trocas dos artigos aqui. Quando aparece a moeda metálica, nós temos aí sim a troca diferente. Então, ele fala essa troca que havia aqui. Consequentemente, temos a segunda grande revolução, que é o papel moeda. Então, aqui, ó, nessas duas partes aqui, o que, que nós temos até agora? Nós temos os objetos, a moeda metálica e tal, e depois o papel moeda. Muito bem. É a 1 um aqui, ó, e a segunda grande, tá? Nessa daqui, ó, há quem acredite que cartões de crédito já representam. Quando eu falo há quem acredite, é alguns que acham isso, mas isso ainda não é consenso. Ou seja, ainda não é uma coisa consolidada. Alguns acham, outros não. Então, nesta 15 aqui, o que acontece? Eu tenho, na realidade, considerados mesmo? São dois períodos, né? Que é a troca de mercadorias, surgimento de e moeda. Isso daqui ainda não foi consolidado, tá? Ou seja, alguns acham que sim, outros que não. Então, nessa 15, eu tenho um erro porque eu fiz uma dedução que não é possível pelo que o texto me traz de informação. É algo apenas que eu posso deduzir, mas não posso falar que isso aqui é uma certeza, porque o texto fala assim, ó. A quem acredite, quer dizer que isso aqui é o quê? A, opa, a quem acredite. Então, isso daqui sugere o quê? Uma possibilidade. Beleza? Muito bem. Então, ó, para mim aqui de novo, fechamos aqui nossas questões aqui, maravilha, né? A ideia é fazer o quê? A ideia sempre é perceber que a gente tem que entender o texto, e é o texto inteiro, tá, gente? Ó, o texto inteiro. Cuidado que é muito fácil na hora da prova, porque quando você faz questão assim, ó, não, a gente faz questão aqui com a professora, beleza, entendi tudo, consegui fazer tudo, beleza. Na hora da prova parece que dá um branco, por quê? Na hora da prova você vai ter, claro, todo, sim, muita coisa, você vai ter o quê? Você vai ter emocional, você vai ter as questões, você, vai, você não tem só português, você tem um monte de questão para você fazer. Então é lógico que na hora da prova, uma questão dessas, ela faz o quê? Ela induz você. Ao erro. Ela faz isso, tá? A questão ela faz isso. A banca ela sabe que você, na hora da prova, tá com emocional a flor da pele. Então ela vai fazer o que? Vai colocar uma questão que você lê rápido, tá certo. Opa, tá errado. E ela faz isso. Então não é questão difícil, é uma questão que ela exige de você uma concentração. E, gente, na hora da prova, quem já fez prova aí vai saber. Concentração, gente, é uma das coisas difíceis de você controlar né porque está assim ansioso tem muita coisa no meio do caminho então cuidado tem que ler com calma com atenção para você não ser enganado pela banca fechou olha só mil likes que dança gente estão ó, ó sem chance tá eu mas olha eu sei, mas nem <laughs> mas olha <laughs> sem chance gente ó mil likes vocês são lindos maravilhosos eu amo vocês tá é não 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 dança não só quero que... Você tão doido, ó. Gente, beijo pra vocês, tá? A gente fez nossa super aula agora. Ó, a aula não vai continuar mais, tá? Ela acaba agora, tá? Pra quem tá aí, ah, não vai continuar, não, não vai continuar porque ela acaba mesmo, tá? Não tem mais aula agora, ela acaba, tá? Então, a gente tem aqui, ó. Hoje foi de manhã e de noite. Fique atento que a gente vai ter muita aula ainda. Amanhã à noite, eu vou ter outro evento amanhã à noite de língua portuguesa. Vai ser da banca FGV. Então, quem for fazer aí questão da prova da FGV, ó, tá? Quem tá reclamando da CESP, faça FGV, tá? Que você vai assim, ah, então tá, volta pra CESP. Amanhã à noite, então, 19 horas da manhã, eu tenho, então, um encontro marcado também pra gente fazer questões da FGV, tá? Português também. E vai ter sim, eu vou ter na semana que vem, uma aula de redação pro Depen, tá? Pra gente aí, ó, matar todas as dúvidas e vocês vão ficar maravilhosos, beleza? Gente, ó, arruda, cuida-te. Ó, o teu está guardado, tá? Não se esqueça, o teu está guardado. Gente, ó, beijo para vocês, beijo, beijo. Obrigado pela companhia. Vocês são lindos. maravilhosos. não vou dançar nada. Não vou dançar nada, não vou por dancei, viu? Pronto, pronto, dancei, tá? Tá aí, ó. Tá aí, ó, dancei, pronto, tá? Então, gente, muito obrigada, Estudem, estudem, estudem. Façam valer a pena, tá? Nunca se esqueça. O seu sucesso depende de você. Não é do outro, não é da pandemia, não é de ninguém, tá? O sucesso depende só de você. É você que vai colher os frutos. Não adianta esperar milagres, não adianta esperar nada revolucionário. Estude para que faça você tenha realmente bons resultados. Não adianta, tá? É você que tem que lutar por você. Ninguém vai fazer por você o que é de sua competência. Fechou? Beijo, acredito muito em vocês e ó, estudem muito, nos vemos aí daqui uns dias, ó, já, já acompanhem lá, ó, acompanhem lá. Eu sempre posto aqui para vocês ficarem sabendo dos meus é, eventos, materiais no Telegram e tudo mais. Fechou? Beijo pra vocês, até mais!